Na última terça-feira, ao sul de Cabo Frio, Rio de Janeiro, a fragata Constituição realizou mais um lançamento do míssil antinavio de superfície nacional, MANSUB. Esse foi o quarto lançamento deste modelo de míssil, representando com isso o início da fase de qualificação do armamento, etapa essa que antecede a fase de produção industrial. Novos lançamentos serão realizados antes do início da produção. Participaram da operação, além da fragata Constituição, a fragata Liberal, como navio assistente, e aeronaves UH-12 e P-3. A operação foi realizada com êxito e teve por finalidade testar alguns aprimoramentos em subsistemas do armamento. Isso marca um importante avanço neste estratégico programa da Marinha do Brasil, pois trata-se de um míssil desenvolvido com tecnologia nacional, por técnicos e engenheiros brasileiros, compatível com os lançadores e consoles utilizados pelos meios navais da Armada. Adicionalmente, a SIAT, uma das empresas envolvidas neste programa, está nacionalizando toda a infraestrutura de lançamento do míssil, o que possibilitará a utilização deste sistema de armas também em navios antigos, através de revitalização de seus consoles, além da possibilidade de instalação do sistema também em novos meios da Marinha do Brasil. Esse projeto representa importante autonomia e independência tecnológica, dotando a Marinha com um sistema de armas nacional, protegido de eventuais embargos tecnológicos e capaz de ser empregado em diversos meios navais da Armada, como já evidenciado através das campanhas de lançamentos já realizadas e que envolveram a corveta Barroso, bem como as fragatas Independência e Constituição, como meios utilizados para lançamento do armamento. Geral, direção! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fogo!